Oh, porra, e, e aí tu tava falando, pô, não fica em casa no fim de semana, não sei o quê, mas é meio que o caminho, esse é o único caminho para quem quer fazer o que tu quer fazer, né? É. Não tem uma Eu acho que é a maior dificuldade que eu encontrei hoje Até foi alguém é novo, que entendesse né? quem eu sou no que eu tô fazendo, não que eu seja alguém importante, mas que tipo assim, pô, eu vim de um lugar, tá ligado? Que as coisas são difíceis, tá ligado? Que eu vim de um lugar que tipo assim, você de você conversa com um motorista de van e ele fala que o sonho dele era correr de kart. Mas não tem kart na cidade. Então, tipo, o cara não conseguiu ter uma coisa que é fácil pra uma pessoa de São Paulo, talvez, ir, entendeu? Eu já conheci uma, Eu já conversei com o seu Jorge uma vez, com o Mano Brau. Cheguei na casa do seu Jorge do Mano Brau, e eles estavam conversando sobre como era difícil a vida, eu escutando e tudo mais, e pensando, pô, a vida de Mano Brau, a vida do seu Jorge aqui sendo falado para mim. Pô, o seu Jorge morou na rua um tempo, tá ligado? E é quem é, e faz tudo mais. E os caras contando sobre a vida na favela, né? Como era tudo difícil, e como a mãe do Mano Brau tinha que, se eu não me engano, era a mãe do seu Jorge. Tinha que descer com um pano na cabeça, que era para tipo dizer assim, ah, eu sou da comunidade, eu tô descendo tô uhum. voltando, não atira, tá ligado? uma parada meio assim. Uma parada muito difícil. E a galera dizendo que às vezes teve que se envolver, e eu pensando, pelo amor de Deus, não me interprete errado o meu pensamento. eu pensava assim, meu Deus do céu, eu não tinha nem nenhum... Onde eu tava, eu não tinha um tráfico para entrar, velho. Não tinha nada eu traficar alguém, mandioca, ou parar de 20 no lugar. Tirar a mandioca, botar pro VD e ganhar. Não tinha, não tinha nada pra ver. Eu morava no limbo. Eu lembro de pensar na mesma coisa por seis meses. Porque não tinha outra coisa pra pensar. Porque, tá ligado? Ficar perturbado da cabeça, assim. Entendi. Caralho, então... E aí, porra, e aí, tipo, alcançar os... o lugar que tu alcan... tá... Exatamente. Chegar nesse lugar, assim. Às vezes a pessoa fala assim. Eu faço uma parada muito importante, assim, a pessoa não entende a importância para mim da parada. É a coisa que mais me, me tira Entendi. de um de um relacionamento, assim. É porque eu sei que é difícil se manter fazendo o que tem para fazer. Como você falou, já dá pra eu ficar de boa, já dá pra eu ficar é, viver minha vida ali, ficar ali de boa, mas eu, eu gosto de estar tá presente, de fazer de tatuar aqui, de, de lutar e fazer assim, o pessoal ler. O pessoal do mundo lê. Não sei o que eles vão fazer com essa informação, mas eles lêem esse nome aqui. Tá ligado? Então, sim, eu já passei por muitas divergentes Pessoas que eu cheguei a amar mesmo. Amar, amar. Que eu não namorei também. Mas que eu cheguei a amar mesmo, assim. Mas que na hora do... Do, do que que eu vim fazer na Terra, a pessoa não entender. E aí eu falei, é, não dá. Se realmente tu entende o que é que eu vim Caralho, fazer eu vim, não dá. Tô entendendo assim, é realmente um bagulho que te toca com muita força. Muita força. Muita. E isso aí me leva para uma parada que eu lembro que que tu era bolado com a gente por causa de uma parada que foi pro Twitter. Sim. Que tinha a ver com o Nordeste, Sim. que tu interpretou mal. Sim. E que Também, mas eu vou, mas eu vou apresentar o meu não, meu claro. lado e você vai entender. É, eu, mas eu, eu entendo mas também assim, que eu realmente me que... interpretei mal um pouco. Mas isso que você me falou agora, Assim, na minha cabeça, eu fez... caralho, eu entendi porque que pegou o cara desse jeito, tá ligado? Porque, tipo assim, é uma coisa, o Piauí, o Nordeste, por mais que eu veja alguns comentários volto em mim, é alguns, não são muitos não, mas alguns que eu vejo assim, ele não faz nada por aqui, ele não faz nada por onde ele nasceu, ele não faz nada, tipo assim, é simplesmente o que me move. É nascer onde eu nasci. É simplesmente tá a parada mais importante. Talvez se eu tivesse nascido no Rio de Janeiro ou em São Paulo, eu não tivesse tanto esse. Mas eu preciso mostrar que a gente consegue, tá ligado? Talvez eu não tivesse tanto porque eu nasci no grande centro, assim, na parada e tal. Então eu tenho isso muito em mim. Uhum. Eu... Tu lembra como que foi o eu... Como que foi o... Ah, foi, a um, foi... Fala, Era uma fala num podcast é, foi e a... foi o Monark. É. Não foi você, foi o foi, um foi uma... Foi, a gente tava com a Gleise, não com Gleis Hoffman? É, Gleise Hoffman. Eu, eu, eu lembro. Joyce que... Hasselman. Joyce, era a Joyce Hasselman. Hasselman que era candidata à prefeitura. Essa é uma irmã? <laughs> acho que não, cara. Ou nem Inclusive, tem essa outra assim. pessoa. Tem, né? Tem, tem. tem né? É que uma é ah, tá. PT e a outra é tipo anti-PT. Então eu ah, acho que não rola essa irmã. É. <laughs> Não tem um irmão que tá no PT e outro que tá no do Bolsonaro? Caralho, deve ter, mas. Ei, se tiver, gente, aparece aí, fala com a gente. Legal, isso aí. Eu conversar, a gente chegou a algum ponto. Pô. Pois é. E não, e basicamente assim, ela tá O ponto dela era que São Paulo sustentava o Nordeste com o dinheiro dos impostos. Uhum. E a gente ficou um tempão falando que isso é que o assim, povo do Nordeste, na real, é oprimido é, é pelo, pelo, pelo Estado. Não, mas o monarca isso. deu uma concordada. Foi é, só por e isso. E teve um momento que ele Exatamente, falou, foi é só verdade, assim. Foi só por isso. E no uhum. caso eu vi um cortezinho também, eu não vi o podcast isso. inteiro. Então eu entendo realmente que pode ter uma. Uma interpretação errada, uhum. porque eu não vi tudo. Uhum. Porque eu fui pego no, no cortezinho do negócio que foi. Mas eu vi ele falando a parada. E aí me doeu, porque, tipo, porra. Eu entendo, cara. E assim. Eu quando tava eu, quando eu te, te falando. Sabe o que entendo? eu tava pensando naquela, uhum. naquela naquele momento? Uhum. Eu tava pensando, tipo assim, caralho, mano. Nós somos uma mão de obra barata. É nós que vamos e morre. Tá ligado? Não, talvez. Não tanto hoje, hoje ainda acontece, talvez não tanto hoje que as coisas mudaram, as pessoas têm direito, existe um sindicato uhum. dos trabalhadores, claro. existe. Mas antigamente tinha uma época que a gente vinha embora e queria uma condição melhor para nossa família, tá ligado? E a galera falava assim, é 30 reais para rebocar isso aqui até amanhã. E aí a gente fazia essa parada, tá ligado? Tipo, teve uma notícia que eu vi uma vez que uma mulher atropelou dois pintores nordestinos. Tipo, a mulher não gostava dos caras que estavam pintando a. a... A calçada? Ah, não, não, o o meio-fio meio da calçada fio. do prédio dela e a mulher saiu com o carro, deu a ré, atropelou os caras e foi, deu a ré e atropelou os caras e tudo mais e tal. Aí o cara chega aqui, ai ah, é que tá sust... Nordeste, o, o São Paulo sustenta o Nordeste. Aí, meu irmão, o sangue só Paulo então, cabeça Então, e assim, de uma eu entendi pra caralho de verdade, porque assim, é... se eu tô numa situação que eu vi no Twitter o corte de alguém falando merda das minhas filhas. Cara, pessoalmente, eu não vou lá olhar a origem dessa porra. Dificilmente você vai procurar porque, o podcast pra por, ver. Mas por quê? Porque isso me pega profundamente. Quando Você me falando que isso essa parada é uma te coisa, pega profundamente... Isso é uma coisa... É o que eu fiquei pensando, caralho, o Whindersson, caralho... Pô, o Whindersson macaco velho de internet, Então, irmão. fui pra cima com tudo. Mas, mas isso... É... Esqueci o que eu ia falar, desculpa. que eu tava falando da... Que, que o cara falar de... Eu reagiria... Sem ir olhar a fonte, se ah, tá. é, isso lembrei. é um bagulho que me pega. Isso no é uma fundo. coisa que, por exemplo, eu trabalhei em mim. Você lembra que o Desen Washington falou pro Will Smith que quando você tá nos seus melhores momentos é a hora que o diabo atenta? Uh -huh. Que foi a uh -huh. parada que o, que o Will Smith falou em questão do tapa, né? E tal, que ele deu no, no Chris Rock, que ele falou tipo assim: porra, eu lembrei que o cara tinha falado, toma muito cuidado, que no seu melhor dia é o dia que o diabo mais vai tentar, que era o dia de cara ganhar o Oscar, né? E aí o cara foi lá e deu um tapa no cara e tomaram o Oscar do cara, tá ligado? E aí eu pensei nisso. Eu falei, pô, deixei minha emoção tomar de conta. Gente tem que... Talvez sentir a emoção é uma coisa ok, mas fa... deixar ela tomar de conta de você não é a situação pra você aprender também. Eu aprendi naquele momento. Também. É, cara, é é que meio que virou, virou isso de um jeito meio demais. Não tem ninguém fazendo essa reflexão, hum. tá ligado? Essa é uma reflexão rara que as pessoas, elas... Só para para pensar que Eu penso muito sobre o monarca, sabia? É. Penso muito sobre o monarca assim, e aí. sobre o Império Romano. Diário. <laughs> Se eu te falar que eu penso sobre o Império Romano algumas vezes por semana, vai te assustar. Porque quando eu Não. vi isso, eu falei, caralho, eu assisti o um negócio do Império Romano esse dia, meu irmão, puta merda. Mas eu penso muito sobre o monarca, porque eu eu me espelho muito em Jesus, tá ligado? E Jesus é a pessoa que conseguiu fazer a coisa que nós não conseguimos fazer, que é, tipo, amar a todos, tá ligado? Tipo, naquele dia eu odiei o monarca, eu odiei o monarca por um tempo, tá ligado? E o monarca começou a falar mais coisas, e mais paradas, e coisas polêmicas, e isso aqui e tudo mais, e a gente quer atenuar aquilo, como quem diz assim, eu tava certo em não gostar desse cara, tá ligado? Mas por isso que Jesus suou sangue no Getsemane, porque é difícil amar, o monarca. <laughs> tá ligado? Cara, eu amo monarca. Pra mim é então, fácil. Mas exa exatamente. Você tá entendendo? Talvez você tenha chegado num ponto em que as pessoas da internet não chegam nesse ponto. Tá ligado? Não, eu acho porque... que é mais porque eu conheço exatamente, ele. Exatamente. Porque quando a gente conhece, é, é outra coisa. Exatamente. Eu falo pros meninos direto. Eu falo pros meninos direto. Uma coisa é um cara matar uma pessoa. Outra coisa é um primo teu matar uma pessoa. Não, mas ele... Ele apontou o dedo na cara do meu primo, deu um tapa na cara dele e cuspiu na cara dele. Se fosse eu, eu tinha matado também. Tudo muda quando tá mais próximo da gente, uhum, tá ligado? É. Jesus tinha isso sem conhecer o monarque. E ele já amava o monarque, tá ligado? E eu pensava, realmente é difícil você amar a todos igual diz que Jesus fazia, tá ligado? É difícil, é difícil. É uma coisa a se trabalhar, tá ligado? Por isso eu pensei nesse para, nessa parada do, do que eu tinha falado e pensei, pô, realmente eu fui tomado pela emoção. Porque, na verdade, se eu pensar conscientemente, assim, porque eu gosto de fazer o que Jesus fazia, eu ia falar assim: ele não, não sabe o que ele tá falando. Que Jesus fazia isso. Ele não sabe o que ele fala. Eles não sabem o que fazem. Não é, hum. me liguei na época. Pra depois. O negócio veio e eu fui entendendo. Eu falei, não, pô, realmente o Monark fala as merda dele, mas a gente não tem que querer o mal. Essas epifanias estão rolando é. muitas vezes, cara, na tua vida aí ultimamente? Sempre rolaram. É? Sempre rolaram. Eu sempre fui uma pessoa que é ligada no outro lado, tá ligado? Que, que acaba e que acaba mesmo, que é pouco, que o tamanho do universo é muito, que os, a idade do universo é muito, que a gente vive bem pouquinho e tal. Que essa é uma parte. É uma parte considerável e tal, mas é bem pouca é bem pequena assim eu sempre fiquei é, pensando no muito, muito no outro Zé. lado então no final das contas eu sempre mesmo que alguém me, me bata eu sempre fico pensando em o que, que que acontece depois tipo será que eu devo realmente reagir da forma que eu tô pensando que eu tenho que reagir o né, pensar é sempre importante em né? é. qualquer momento é.